Parlamento Nacional exige o Hospital Nacional halo gestão DIAC, onde la bele foi impacto la DIAC ba paciente. Lehuse plenário e terça-feira semana ne, representante povo e Parlamento Nacional questiona gestão e Hospital Nacional Guido Valadares, também deputado Sira considera a gestão e Hospital Nacional ne se prejudica paciente Sira ne behalo tratamento saúde. No lehuse vai gestor Sira a total atenção para profissional saúde, no agente Sira ne behalo segurança, no ne label implica para paciente Sira ne behalo tratamento saúde. Além de ne, representante povo mos preocupa com a pessoal saúde Sira, la usa uniforme, banhira halo atendimento para paciente Sira, também ne sugere a tu usa uniforme, no ne família paciente Sira la bela confusão, banhira precisa profissional saúde Sira ho ausente. Falta de gestão na vez que halo sama atu bela hadia gestão dia que naba. E los de tida ne, precisa tau matang mos baia, profissional Sira, baia operação. Também ia sala de operação, a vez em quando tuir informação na vez que mai husi e tenha paciente Sira lá os doutor na vez que profissional duni especialista para operação mas vez doutor geral e da né bele dificulta para tenha paciente Sira também né ao hanoi ministério saúde precisa haré assunto e da né dizer se doutor e da né tem que ser com ninia vestuário e ninia hatais uniforme na vez que profissional duni la bel tau falcal sacaboy e enfermeira ida mos tingi ser parte ira da tingi ser tau ninia haula haten tampa se nini hanesa emadi ang kata suster tau veo ka saida ida ne par belalo atendimento par ita ne paciente ne fasiliu par atu bele conhece o ida na ba parteira ida na ba enfermeira ida na ba doutor na temos ta ma reba emane sa sa haba ele use mana khoto relojib tau ali urba ha na khoto telefone tau ali urba na khoto é primeiro foi atenção mãe vá e depois haha vá hospital né vamos a né lá de um furac né a terceiros né vá né belhadia. Enquanto a notícia é pública, Jemen se deu confirma o diretor executivo Hospital Nacional Guido Valadares. Adereto Simenis, Zemdo Santos, Jemen.